Conheça o Skins Monkey, o mais completo site de trocas de skins CSGO. Ele tem a menor taxa do mercado e é o único que dá de boas-vindas 5 dólares grátis na sua primeira troca. Mas siga certinho os passos para você conseguir adquirir esse bônus. E aí, após fazer sua troca, verifique se é realmente o mesmo bot que está enviando seu item. E pronto, só curtir sua nova skin no CS. No comentário fixado tem o link e mais informações. Talk about my one taps. Boa molotov dele. Me possibilita fazer uma molotov longa. Com segurança. Ai meu Deus. Bom, agora sim. Dois botões. Garantir aqui, deixar o mesmo outro. Vazado ali. Quer um pé aqui, um? Agora fodeu. Ele tá de AK e eu de MP9. Cadeirão. Já fodeu tudo. Acho da janela, olha. Meu Deus do céu. Liga. Agora eu vou só jogar safe e esperar o clique dele. Deus, olha esse cara. Me doou. Olha ali, ele tá doido. Tomou tag meio. Outra! Nossa, ele morre, mano. Meio último, cadeira. Desmocado na janela. Baixa meio, Maridia. Baixa meio. É o último. Se voltar a terra, é meu. Quase TR, último. Pode tomar um reset, hein? Top mid miado. Carroça, mano, menos 40. Sim. Sí. Eu sei entrar. Esquerda, rato. Granada azul. Vem aqui, mais ou menos. Não tem pixel certo, ó. Mirou ali. Jump throw. Dane-se. Onde cair, caiu. Meu Deus, não é bem assim não. Só baitei, eu só baitei. Pros caras achar que era one way, eu fazia a festa assim. Ó. Top mid. Caralho, Tech Nine. Top mid, carroça. Meu Deus. Era só fake, tá? Na próxima eu faço ela. Mirei muito em cima. Scout mid. Poderoso ele. Ai! Ó, estão sentindo? Eu tô. Isso é cheiro de rush B, mano, não é de hoje.
Não me engano. Não. 92 de cavalo. Ah, isso pode ser fake. Eu não caio nesses fake deles. Vou no meio aqui, ó. Inventei agora. Inventei agora. Achei fogo, não posso ser teu, acho. C4. Plante pra fogo é minha. Ah, você também tá aí. Plantou de... Fogo, fogo, fogo. Uma galera nossa direita ali no fogo. Fala comigo. Ah, sem mirar muito, tá? Onde cair, caiu. Se ainda combei com uma molotov, isso é louco. Quem vê, toma. Nada. Vou ter que dar o back pela base. Melhor back sempre pela base, tá? Consegue olhar rato? Tem. Pra KPT. KPT? Nossa, tem um TV ainda. Um tapete e um perto do mercado, LOL. Pro... Matou o mercado já. Um tapete último. Pode ter caído. É, Edward. Tá com dia, mano. Valeu. Direita da van, direita da van. Nossa, eu tô me fudendo pelos meus parceiros. Eu vou fazer minha play. Porque não tá dando. 3 rounds seguidos que eu morro. Por besteira. Tá aí, mano, sai. Jungle, jungle. Gavetinha, gavetinha, gavetinha. Bonitinho falando. Bom ponto. Esconde BP. Nice. Flash smoke, tá? Uma flash e uma smoke. Tentar subir liga muito rápido. Uma flash aqui, ó, pra cegar o cara da janela. Ele não sabe smokar a passagem mesmo. Já foi de novo. Fogo. Mais um fogo. Default. Da B joga muito mal, viu? A gente tem que pegar uma kill meio e depois já finalizar a B. Janela tem.
morreu, mano. Meu Deus. Ele. Liga, abriu. Abre, mata. Liga perto. Vou smocar outra janela. Bang L. Pra ver jungle. Onde isso? Cabecinha? Peguei A. Não sei onde ele joga. Vamos junto, vem junto. A gente tá em qualquer lugar. Vamos olhar antes de plantar. Pode plantar. Tapete. L. Boa. Não smoke a janela pra eu pegar o cara de alto lá. Puta, comprei granada. Dropa uma AK pra ele aí. Não, smoke a janela. Ah, acertei, miado. Boa, garoto. Smokei L. Vamos voltar pra B já, tapete, finalizar. Vantagem nossa. 4x1 no tapete. Amarelo entra A daqui a pouquinho. Marca o walk no tapete. Walk. Okay. Amarelo, você consegue abrir daqui a pouquinho aí no walk? Okay. Beleza. Não abre ainda, low. Sem fazer barulho. Quando o amarelo jogar, a gente espera e joga depois. Um L. L virando pro meio. Sim. My brothers! Grenade! Olha em cima. Top do mercado. Edward. Top do mercado. Boa, vou pegar o mercado. A volta dele é minha, a janela. Voltou. Pulou. Que porta. Pode ir pra frente. Não, ainda não. Ele é meu. Nada, tapete, último. Não tenho certeza. Não. Guardou. Vamos vazar junto. Pode ir, que tem mais vida, filho. Janela é meu. Vou pegar a janela já. Menos 70 de fora. Baixo da cabeça. Tô esperando o L jogar aqui. Pô, peguei o L, tô indo com você, segura aí. Tô voltando caverna com você. Fazer barulho voltando. Comeu caverna. Tá. Linda. Vou mandar uma A e jogar palácio. Segura um pouquinho, só fica com a mira. Tá, vou mirar a janela, a gente tem tempo. Um preso na placa. Matei ele. Caí. Planta pro L que eu dou cover. Isso. Não vi passando. Pode ser rush caverna, cuidado.
Vou bangar uma por cima, um. Banguei. Cuidado. De folha, folha, folha. Cima, cima, cima da caixa aí. Tá. Aí, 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 mano. Queimou, queimou, queimou. Xixi! Fiz aquele cabecinho. Nice. Até veio. Jungle e liga a minha. Palácio direto. Beleza. Ó, galera, vou fazer uma molotov aqui pra me proteger. Como eu tô de Alp, quero ter uma proteção pra depois dar um pique. Uma bala bem longa. Vamos ver se vai me deixar com fresta isso aqui, ó. Eu acho que eu tenho uma fresta, hein. Caralho, tô sem colete, por que, cara? Perigoso o cara aqui. Cabecinha, mirei. Acabei jungle. Liga, liga, mano. Liga. Tem dois meio, dois meio. Tá, tô olhando de base pra você, nada. Pode ter costas já já, hein. Liga, amor. Vira costas? CT, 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 CT. Valeu, valeu, pessoal. Deixa eu ver aqui se eu não tô bloqueado. Ih, o cara não tem, tem nem como aceitar, aceitar, ó, escrever. Tô bloqueado aí, né? É. Eita, maluco. Tá calmo. Mano. Mandei, mandei pro cara, pro manito vir me conhecer. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.